Para iniciar a comparação, o Samsung Galaxy A55 5G é um smartphone com internet 5G dual SIM e Wi-Fi rápido, com 16,1 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura num peso de 213 gramas. Por sua vez, o Motorola Edge 40 Neo também é um aparelho com internet 5G dual SIM e Wi-Fi rápido, mas com 15,9 centímetros de altura, 7,2 de largura e menos de 0,8 de espessura num peso de 170 gramas. Na parte da frente, o A55 5G tem display infinito de 6,6 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 32 megapixels. Já na parte da frente do Edge 40 Neo, temos display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 32 megapixels. Agora, na parte traseira do A55 5G vem a câmera principal tripla de 50, de 12 e de 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Edge 40 Neo traz somente a câmera principal dupla de 50 e 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A55 5G foi lançado com o sistema Android 14 e processador octa-core junto com 8 GB de memória RAM. Já o Edge 40 Neo veio com Android 13 e processador octa-core ligado com 8 GB de RAM. Quanto às saídas de áudio, o A55 5G chega com alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Já o Edge 40 Neo também possui alto-falantes estéreo e entrada USB-C para fones de ouvido. Além da bateria 5000, o A55 5G tem armazenamento de 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o Edge 40 Neo conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do A55 5G são as câmeras com modo noturno e estabilização ótica e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do Edge 40 Neo também são as câmeras com modo noturno e estabilização ótica e a proteção contra água e poeira. Atualmente, o A55 5G pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o Edge 40 Neo pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Confira mais vídeos sobre os dois celulares. Os links na descrição. E se inscreva também no canal.